gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil, né, gente? Olha só, hoje eu quero te mostrar essa casa maravilhosa. É 198 de área construída, 360 de terreno, 3 suítes, mobiliada, está sendo decorada, apenas R$1.690.000, R$1.890.000, aqui no condomínio Ilhas Parque Capão da Canoa. Gente, a casa é sensacional. Pé direito alto aqui na entrada da casa. Temos ripado aqui. Você tá vendo aquele fiozinho lá, ó? É espera para as arandelas, que ele vai dar um charme na casa. Vai estar tudo iluminadinho ali. Aqui também na entrada, tudo iluminadinho aqui também, ó. Olha só que bacana isso aqui, gente, ó. Isso aqui é pedra ferro, gente, ó. Isso aqui foi esculpida. Detalhe por detalhe, quadradinho por quadradinho, gente, ó. Só para fazer essa parede aqui vai uma nota. Só para você ter uma ideia, custa em média R$350 um metro quadrado dessa pedrinha. Para mais, né? Deve estar mais caro agora, né? Aqui a gente tem então um painel todo de ripadinho, gente, ó. Que, olha que lindo isso aqui, a porta pivotante alta também. Gente, aqui tem uns 5 metros de altura, só para você ter uma ideia, tá? Aqui na entrada. Aqui a porta da garagem, entrei por ela aqui. Essa é aquela casa que a porta principal só abre o dono da casa que comprar. Olha que living maravilhoso, gente, ó. Então aqui é a sala de estar. Vai ser colocado aqui, né? Sofá, as coisas tudo aqui, né? Ela tá à venda, tá, gente? Eu falei decorado, mas ela tá à venda com os móveis fixos, tá? Os móveis soltos, o comprador vai ter que comprar e trazer na casa. Por isso que ela tá com um preço bem bom, tá? Menos de 2 milhões, tá bom? Então aqui é o painel da televisão. Aqui a gente tem, olha só que legal, um nicho, ó, de metalon, estilo industrial, misturado com residencial. Temos um paredão aqui de revestimento. Olha que legal isso aqui, gente, ó. Isso aqui foi cortado com uma faca especial do meu amigo lá que vende as facas. Seu Batista, tá olhando o vídeo aí, seu Batista, ó. Lembra que você cortou os dentes com a sua faca aqui, né? A faca, como é que é? De aço escovado, né? Ou de faca, escapou o nome da faca que ele vende lá, gente. Ó, segue lá que tem umas facas bem legal, hein? Olha só, gente. Aqui, se você precisar das facas dele, me chama que eu te passo contato, que agora eu me esqueci o nome da empresa lá. Mas vamos lá, gente. Olha só, ao vivo acontece tudo, né? Aqui é a cozinha, tá, gente? Na verdade, é um espaço gourmet com uma ilha, tá? Maravilhosa essa ilha aqui, tá? Na verdade, é a cozinha e o espaço gourmet são integrados aqui atrás, tá? Essa aqui é a cozinha, aqui é o espaço para geladeira. Aqui já tem o forno, gente, ó. Forno, você colocado o micro aqui também. Aqui é a nossa ilha toda de mármore com bastante espaço aqui nas gavetas, ó. O gaveteiro do talher. Aqui a gente tem um painel, gente, ó. Painel não, vamos dizer assim, uma cristaleira. Olha que legal isso aqui, ó, de fora a fora. Aqui armários, aqui para colocar o vinho. Tem uma, tipo uma adegazinha aqui. Olha o pé direito, ó, dessa casa, gente, ó. Ela tá um pouco escura porque ainda não foi colocada as luminárias, tá bom, gente? Mas isso é o de menos, já vai ser colocada. Não te preocupa. Aqui embaixo vai a lava-louça, tá, gente? Aqui, na verdade, já tá a lava-louça aqui. Fogão cooktop aqui. Aqui sobrou um espaço, então, gente, eu não sei o que vai ser colocado aí. A pia, tá? Vai ser colocada a pia. A pia tá aqui, só que ainda não foi conectada na água aqui, gente. É uma torneira, aquela estilo cantor casual. Olha que torneira bonita, gente. Legal, hein? Muito legal. E aqui atrás, deixa eu mostrar para vocês, ó, continuando aqui o tour, ó. Aqui atrás nós temos o espaço gourmet, exatamente isso, aqui no fundo da casa, ó. Olha que churrasqueira maravilhosa aqui, gente, ó. Espaço para colocar geladeira, freezer, o que não falta aqui para você fazer aquele churrasco maravilhoso, integrado aqui com os fundos da sua casa, com essa pérgola de madeira tratada, lindíssima. Aqui todo o piso, apesar de você estar vendo madeira, é um porcelanato que imita madeira. Olha que lindo aqui, gente. Olha só, aqui bastante armários. Já vou ali fora mostrar pra você, tá bom? Espaço aqui pro freezer. Aqui a área de serviço da casa. Todo com os móveis já sob medida, prontinho. Olha que espaço maravilhoso aqui, ó. E aqui, deixa eu te mostrar, ó. Vem bem no canto aqui. Nos fundos da casa, vou te mostrar, tá? Olha só, pergolado top de madeira. Só colocar o vidro aqui. Se você quiser ficar protegido da chuva. Aqui também tem detalhe, tá, gente, de pedra, tá? Pedra, vamos dizer assim, pedra lapidada. Não, gente, é uma pedra ferro, ela foi cortada em quadradinho pra encaixar. Olha que maravilhoso isso aqui, gente, ó. E aqui os vasos, gente, olha só que detalhe legal, ó.
os vasos, dando bastante privacidade aqui da casa do vizinho. Olha a lateral da casa aqui, gente, ó, deixa eu te mostrar. Olha só, o terreno aqui é bem grande, tá, gente? Ele tem 30 metros de profundidade, lá na frente é 12 e aqui atrás é 14 metros. Então deu para fazer esse jardim maravilhoso que você tá vendo, tá bom? E agora deixa eu te mostrar então a parte dos dormitórios. Vamos lá? Deixa eu te mostrar aí. Gente, essa casa tá com um ótimo preço e o proprietário, tá, gente? Ele estuda receber imóvel aqui na praia, tá? Ele é muito bom de negócio, tá, gente? Vale a pena você vir olhar essa casa, porque ele facilita a condição de pagamento e também recebe imóvel, tá bom? Olha só, aqui a gente tem a primeira suíte. Deixa eu mostrar aqui o banheiro dela, um banheiro bem espaçoso. Gente, eu tô filmando aqui, mas ainda não tem as luminárias. A elétrica tá tudo pronto, o pessoal ainda tá colocando os móveis. Olha só, gente, olha que guarda-roupa legal, de vidro, ó. Bota uns LED por dentro aqui, fica maravilhoso. Essa aqui é a primeira suíte, abertura com tela mosqueteira, PVC e automatizada, tá bom? Toda casa rebaixada em gesso, piso porcelanato é aquele que imita o cimento queimado, né? Acetinado, esse piso bem bonito, bem funcional esse piso. Não arranha, não mostra sujeira e dá um charme pra casa. Aqui é o lavabo, tá, gente, ó? Olha que lavabo grande, daí é pra ser um banheiro social. Olha que legal, aqui é a parte do vaso, ó. Que eu lavava. E aqui, gente, ó, a minha esquerda tem uma suíte e a minha direita tem outra. Essa da esquerda aqui, ó, já tá, então, já tem um colchão aqui. Acho que esse colchão é de solteiro. Mas já tem aqui, gente, ó, o estofado aqui na cabeceira da cama. Ó, muito legal. Aqui painel de televisão, painel aqui para colocar decorações. Aqui a gente tem o guarda-roupa três portas. Vamos abrir um aqui, vamos ver. Aqui não salte nenhum bicho daí, né? Tô brincando, tá, gente? Não tem bicho, tá? Olha só o banheiro da segunda suíte. Maravilhoso, né? E agora eu quero te mostrar, então, a nossa terceira e última suíte, que é a principal. Ela tem um close maravilhoso, gente. Olha só, acessando então agora a suíte que pode ser a sua suíte. Olha que linda essa cuba aqui, gente, ó. Maravilhosa, né? Aí, deixou o preço aqui. Vamos especular? Olha só. R$539, tá barato, hein? Tá barato essa cuba, hein? Linda cuba. Olha só o banheiro maravilhoso, todo de porcelanataria. Aqui o dormitório, gente, ó. Olha que show, uma cama de casal já instaladinha aqui. Cabeceira, ó, de couro sintético, couro sintético, né? Ali tem os espelhos. Aqui a gente tem um close, gente, ó. Olha que legal. Ó, bastante espaço para você estar guardando suas coisas aí, ó. Olha que bacana. E aqui, ó, o cabideiro. E ali tem mais uma penteadeira também, ó. Vamos abrir ela aqui. Que bacana, ó. Gente, essa casa tá à venda. Pode ser a sua nova moradia aqui na praia, tá, gente? Se você gostou, deixe o seu like, se inscreve no canal, não custa nada. E quero te agradecer, que Deus possa te dar bastante saúde, paz e te prosperar. E o meu maior desejo é que a gente venha fazer um negócio junto, com certeza, tá bom, gente? Até o próximo vídeo, então. Deus abençoe seu dia, sua semana e tchau, gente. Até mais.